Então, eu queria te ligar, tem como? Que, sei lá, a música tá tipo como se eu estivesse te perseguindo, assim, sabe? Ah, eu tava pensando em algo mais ou menos assim pra essa parte. E agora eu vou até o meio do mato pra gravar um pouco de ambiência de mato. Começar a ficar ansioso e lembrar da cidade, lembrar de São Paulo. E aí começa. Aquela vida que ele tinha, ele tá tentando fugir disso, assim, né? Mas até lá, porque a gente vai estar fazendo show aí, ó, dando show pra todo mundo. Muito foda, muito foda, muito foda. Eu gostei muito dessa música. Na real, a música ela só queria, tipo, te ensinar a voar mesmo.